Você queria um filme de ação, mas ela escolheu aquele romance, Água com Açúcar. Tá legal. Plano A, você chora, não de emoção, mas de desespero. Não, né? Plano B, você mesmo faz o seu filme de ação. Também não, né? Então o negócio é partir pro plano C. Sede cerveja, sede cristal. Cristal, o melhor plano pra hoje. Beba com moderação.